A gente fala do programa Valadarense Fica Vivo, que desenvolve ações para ajudar jovens e parentes a se manterem longe da criminalidade violenta. Só em 2022, mais de 5 mil jovens foram atendidos. O programa foi implantado há mais de 10 anos. O Fica Vivo atua na prevenção e na redução de violência de um público em que a faixa etária vai dos 12 aos 24 anos de idade e que mora em locais considerados vulneráveis. Em Governador Valadares, existem duas unidades. Que é a unidade do Turmalina e a unidade do Carapina. Né? Essas foram implantadas respectivamente em 2005 e 2013, né? É, e desde então, a gente vem conseguindo alcançar o objetivo do programa, que é reduzir homicídios. Hoje, no ano de 2022, nós temos uma redução de 50% né, desse número de homicídios nessas duas áreas, o que vem mostrando o que o trabalho vem desenvolvendo ao longo desses anos. Uma das propostas do programa é promover o esporte. Segundo Jaqueline, atualmente o Fica Vivo tem três oficinas. As oficinas elas têm um viés de cultura, esporte, cidadania, né, que tem por objetivo aproximar os jovens destes territórios para diálogos que sejam, para além da prática ali, esportiva, ou de cultura, ou de cidadania, possibilitar encaminhamentos né, que se fazem necessário, dialogar sobre mercado de trabalho, educação, saúde. Então. A oficina ela é atrativa, mas a intervenção ela vem por detrás do trabalho que é desenvolvido. Em Governador Valadares, o programa Fica Vivo apresenta resultados positivos. Só em 2022, foram atendidos mais de 5 mil jovens entre 12 a 24 anos. Ainda de acordo com informações, a criminalidade que envolve a faixa etária diminuiu em 50%. Além do programa Fica Vivo, há também o projeto Mediação de Conflitos. O programa Mediação ele tem o objetivo de trabalhar ou buscar formas de administrar situações conflituosas para que isso não reverbere lá na frente, por exemplo, em crimes, em violência ou criminalidade, que muitas das vezes está dentro da casa desses jovens. Né? Então é buscar fórmulas de, de forma né, de diálogos pacíficos e evitar né, que essas, esses adolescentes e esses jovens também estejam numa condição. De vulnerabilidade ou de negligência, por exemplo, familiar. Os programas de prevenção à criminalidade são desenvolvidos pelo governo de Minas. Para 2023, a previsão é ampliar o programa em mais três cidades mineiras. Existe um edital aberto para a contratação de oficineiros. O site para acessar o edital é o www.institutoelo.org.br e depois é só abrir a aba processos seletivos abertos ou se o interessado preferir pode ir pessoalmente na sede do projeto situada na Avenida Raimundo Albergaria, número 31, no bairro Santa Helena. O horário de atendimento é de 10h45 da manhã às 5 horas da tarde, de segunda a sexta-feira.